Mariano. Eu agora estou na loja DLT, no Riverside Shopping, e vou mostrar para vocês algumas opções para dar de presente para os seus pais. Como todo mundo sabe, o Dia dos Pais é amanhã e muitos filhos acabam ficando perdidos na hora de comprar o presente dos seus pais. E eu hoje estou justamente aqui para dar ideias desses presentes, que pode ser desde um cinto, uma calça, bermuda, até uma blusa ou sapato. E eu hoje vou mostrar dicas de presentes para um pai, tanto um pai mais tradicional, mais reservado, discreto, como um mais descolado, mais moderno, mais ousado na hora de se vestir. A primeira proposta que foi criada é para um look mais casual, para ser usado mais no dia a dia, uma proposta mais básica, que é uma camiseta de malha vermelha, lisa, que é justamente para esse pai mais discreto, mais reservado, e vem juntamente com essa bermuda, um tom mais sóbrio, mais escuro, que reforça essa ideia para ser um pai mais reservado. E além disso, o sapato, que vem um mocassim, num tom azul escuro. Ainda seguindo essa proposta de um look mais casual, mais para se usar no dia a dia, o Pablo vem usando uma camiseta com a cor azul, que vem com uma pegada mais rock, que é o vocalista do Nirvana, a figura dele aplicada na camiseta, e com a gola V, que é para dar esse ar mais ousado, mais moderno. Além disso, ele vem com a bermuda com estampa de listras, que é justamente para dar esse ar mais diferenciado. E complementando também o mocassim, mas com a cor mais chamativa, mais viva, que é para dar essa atenção desse homem mais moderno, mais ousado na hora de se vestir. Já nessa segunda proposta, eu trago um look para uma ocasião um pouco mais arrumada, que seria composto por uma camisa polo, que tem uma cor rosa, que é mais diferenciada para esse homem mais descolado, mais moderno, e vem com essa lavagem mais desgastada para dar também esse diferencial. Além disso, ele vem usando uma calça jeans, que também é desgastada, assim como a blusa, e levemente slim. Para completar, ainda o mocassim, que ele já usou na outra ocasião, mais casual, e agora vem usando de novo, que é justamente para mostrar que é uma peça versátil, que pode se adequar a diferentes ocasiões e ser usada de várias maneiras. O Felipe vem usando um look que começa também com a polo, num corte tradicional, que é justamente para esse pai mais tradicional, e vem apenas com um detalhe pequeno no bolso. E além disso, a calça vem de novo numa cor mais sóbria, mais escura, que é para dar esse tom mais reservado, reforçado, que aí vem na cor preta. E para quem quer comprar um presente com preço especial para o pai, esse look sai apenas por R$129. Falar de um look mais arrumado, mais social para a noite. Primeiramente, a camisa vem com manga curta e um quadriculado de cores variadas. Já na calça, ela vem invernizada, dando um aspecto de couro, que é para ficar uma coisa mais diferente daquele jeans, que é uma coisa mais clichê. E além disso, vem com um prensado na parte mais superior da calça, que é para dar também esse detalhe a mais, esse diferencial que esse homem moderno gosta sempre de investir. Primeiramente, ele vem com uma camisa longa, de manga longa, ao contrário do pai mais descolado, que botou uma manga mais curta. Além disso, vem simulando o jeans, que fica mais pro tradicional. Wake up in the middle of the night. Espero que tenham gostado dos looks. E agora, na hora de comprar os presentes Dia dos Pais, você já sabe onde encontrar. Na loja DLT, no Shopping Riverside, que vai estar aberto no dia de domingo, Dia dos Pais, e com preços promocionais. É com você, Mariana. Should I call? Should I wait? Should I stop?